Vamos conhecer as concorrentes da categoria Mirim, 7 a 8 anos de idade. São 11 candidatas. Vamos conhecer as candidatas do número 13 ao 23. Candidata número 13 representa a Capela de Santana. A candidata 13, representante de Capela de Santana, é Nicole Nogliasso Zanata. Tem 7 anos, é filha de Roberto Zanata e Alessandra Zanata. Tem olhos e cabelos castanhos. Seu patrocinador é Clélia Noivas. Candidata 13, Nicole Toniasso Zanata, representante de Capela de Santana. Candidata número 14, representa Carazinho. A representante de Carazinho é Fernanda Suez Pasquete. Tem 8 anos de idade, é filha de Luiz Fernando Pasquete e Carla Suez Pasquete. Tem cabelos loiros e olhos castanhos. Essa é a candidata 14, representante de Carazinho, Fernanda Suez Pasquete. Vamos conhecer agora a candidata número 15, representante de Dom Pedrito, Luana de Andrade Vena Costa. Luana de Andrade Vena Costa, representante de Dom Pedrito, tem 8 anos. É filha de Rodrigo Heinrich Costa e Graziela Costa. Tem cabelos loiros e olhos azuis. Sua estilista é Deise Ricardo. Na passarela, Luana de Andrade Vena Costa, representante de Dom Pedrito. Candidata número 16, representa Canoas. A representante de Canoas é Camila da Rosa Pias. Tem 8 anos de idade, é filha de André de Melo Pias e Maurícia da Rosa Pias. Tem cabelos loiros escuros e olhos verdes. E aí está Camila da Rosa Pias, representante de Canoas. Candidata 17 representa Ernestina. A representante de Ernestina é Jennifer Kerber. Tem 8 anos, é filha de Luiz Fernando Kerber e Memória e Bruna Kerber. Tem cabelos loiros e olhos verdes. Seus patrocinadores, Prefeitura Municipal de Ernestina e ainda sua avó. Aí está Jennifer Kerber, representante de Ernestina. Candidata 18 representa Flores da Cunha. A representante de Flores da Cunha é Marina Decini Tessari, 8 anos de idade. É filha de André Tessari e Bridger Decini. Estamos conferindo a passarela, Marina Vecini Tessari, representante de Flores da Cunha. Candidata número 19, representa Itaara. A representante de Itaara é Laura Cáceres Sacardi, 8 anos de idade, filha de José Valmir Sacardi e Laura Amélia Sacardi. Tem cabelos pretos e olhos castanhos. Sua estilista é Sandra Farias. E aí está a representante de Itaara, Laura Cáceres Sacardi, candidata 19. Candidata número 20 representa Palmeira das Missões. A representante de Palmeira das Missões é Alice de Oliveira Braganholo. Tem 8 anos de idade, é filha de Zenildo e Kátia Braganholo. Tem cabelos castanhos claros e olhos azuis. Sua estilista é Carla Almeida.
da passarela, representante de Palmeiras Transmissões, Alice de Oliveira Bragagnolo. Candidata número 21, representa Porto Alegre. A candidata 21, representante de Porto Alegre, é Renata Ishi. Tem 7 anos, é filha de Roberto e Lourdes Ishi. Tem cabelos castanhos escuros e olhos castanhos claros. Na passarela, representante de Porto Alegre, Renata Ishi. Candidata número 22, representa Portão. A representante de Portão é Samandra Balada. 9 anos, 23, Padre Balada e Marilene Balada. Tem cabelos negros e olhos azuis. Seu patrocinador, Cerâmica Gerais. Sua estilista, Sandra Rocha. Na passarela, representante de Portão, Samandra Balada. E vamos agora à última candidata da categoria Mirim. É a representante de Torres. A representante de Torres é Natália Lopes Pimentel. 7 anos de idade, filha de Fabiano Pimentel e Rondávia Lopes. Olhos e cabelos castanhos. A representante de Torres, Natália Lopes Pimentel. As candidatas da categoria infantil, 9 a 11 anos de idade, são 14 candidatas. Candidata número 24, representante de Carazinho. A representante de Carazinho é Cecília Wessler, 11 anos de idade, filha de Everton Wessler e Daniela Bossonella. Tem cabelos loiros e olhos azuis. Essa é a candidata de Carazinho, Cecília Roester, número 24. Candidata número 25, representa Caxias do Sul. A representante de Caxias do Sul é Laura Colombo. 9 anos de idade, filha de Antônio Augusto Colombo e Rosane Colombo. Tem cabelos castanhos e olhos azuis. Seu patrocinador é Vinícola Colombo. Estilista, Vilma Perini Silvestre. Estamos acompanhando a representante de Caxias do Sul, Laura Colombo, candidata 25. Candidata número 26, representa a cidade de Passo Fundo. A representante de Passo Fundo é Camila Spiller, 10 anos de idade, filha de Juarez Spiller e Denise Pena. Tem cabelos castanhos e olhos verdes. Na passarela,
representante de Passo Fundo, Khabib Spiller. Candidata número 27, representa Passo Fundo. A candidata 27, representante de Passo Fundo, é Nicole Bassetio Somenzi. 9 anos de idade, filha de Lourdes Somenzi e Regiane Bassetio Somenzi. Tem cabelos castanhos escuros e olhos esverdeados. Nicole Bassetio Somenzi, representante de Passo Fundo, candidata número 27. Candidata número 28, representa a cidade de Portão. A candidata 28, que representa Portão, é Priscila Carolina Zanata. 10 anos de idade, filha de Rudimar Zanata e Ângela Nascimento. Tem olhos e cabelos castanhos. Sua estilista, a sua mãe, Ângela Nascimento. E aí está a representante de Portão, Priscila Carolina Zanata, candidata 28. Candidata 29, representa Santa Cruz do Sul. A representante de Santa Cruz do Sul é Roberta Kreter Bombar. 9 anos, filha de João Daniel e Guilherme Bombar. Cabelos loiros e olhos azuis. Seu estilista é Flávio Milet, patrocinador Pura Festas Decorações. E aí está a candidata 29, representante de Santa Cruz do Sul, Roberta Crescent. Candidata número 30, representa Santa Maria. A candidata 30, representante de Santa Maria, é Maria Eduarda Andrade Cavalli. Tem 10 anos de idade, é filha de Rony Pilar Cavalli e Karen Andrade Echeverri. Tem cabelos loiros escuros e olhos azuis. Sua estilista é Sandra Farias. Maria Eduarda Andrade Cavalli, representante de Santa Maria. Candidata número 31, representa a cidade de São Luís Gonzaga. A representante de São Luís Gonzaga é Tainara Kaminski, 11 anos de idade. De Valdir Kaminski e Jocinelli Moço Kaminski. Tem cabelos loiros e olhos castanhos esverdeados. Seu estilista é Corcovis Poulner. Candidato 31 representa São Luís Gonzaga, Tainara Kaminski. Candidata número 32 representa Torres. A representante de Torres, Larissa Mota Segovia, tem 9 anos, é filha de Júlio Sérgio Segovia e Lorena Medeiros Mota. Cabelos loiros escuros e olhos castanhos claros. Na passarela, Larissa Mota Segovia, representante de Torres. Candidata número 33, representa Três Coroas. A representante de Três Coroas, Evelyn Caroline Lodeia. 11 anos, filha de Carlos e Janete Lodeia. Tem cabelos loiros e olhos castanhos. Representante de Três Coroas, Evelyn Caroline Lodeia, candidata número 33.
candidata número 34, representa Venâncio Aires. A candidata número 34, que representa Venâncio Aires, é Thaís da Costa, 11 anos, filha de José Augusto Franz e Daniela da Rosa Miller, cabelos loiros e olhos azuis. Seu estilista, Flávio Melé. Na passarela, representante da cidade de Venâncio Aires, Thaís da Costa, candidata número 34. Candidata número 35, representa São Borja. A candidata número 35, que representa São Borja, é Lauren Aldisser Valadares, 11 anos de idade, filha de Sérgio Valadares e Maria Rosália Aldisser. Cabelos castanhos escuros e olhos castanhos. Seu patrocinador é Loja Maria Esporte. Sua estilista é Laís. Na passarela, Lauren Aldisser Valadares, representante de São Borja, candidata número 35. Candidata número 36, representa Cidreira. A candidata número 33, representante de Cidreira, é Cláudia Rafaela Osofre Bronca, 11 anos de idade, filha de Cláudio Bronca e Luciana Osofre. Cabelos castanhos claros e olhos esverdeados. Patrocinadores, Magias Modas, Santex Natura, Gota Dourada e Bela Miss. Seu vestido foi confeccionado por Ateliê Bela Miss, Cláudia Rafaela Onofre Bronca, representante de Cidreira. E vamos à última candidata, que representa Taquari. A representante de Taquari, candidata número 37, é Camila Kaiser Nunes, 11 anos de idade, filha de Cléo de Souza Nunes e Karine Kaiser Nunes. Cabelos loiros e olhos verdes. Patrocinadores, Boutique Rosa, Padaria Ponto do Pão, Pet Shop Bicho Maria, Salão de Beleza Novo Estilo e Prefeitura Municipal de Itaguari. Sua estilista é Vaina Rolim. Na passarela, candidata número 37, representante de Itaguari, Camila Kaiser Nunes.